Aí, galera, para quem fala que o meu grupo não tem finalidade, observe primeiro, depois falar, hein? E antes de falar mal do grupo, gente, vocês têm que investigar para a pessoa não quebrar a cara depois, Investiga para depois falar mal. Eu não falo mal de ninguém, eu investigo para depois falar. Investigar primeiro. Investiga, soma as contas direitinho, aí vocês vão saber quem está errado. Vai investigar.
Aí, ó, a finalidade aqui, ó. Isso aqui que é a finalidade do grupo, ó. É conserto de fogão e aparelhos eletrodomésticos.